Boa tarde, tudo bem? Bom, provavelmente você já deve ter reparado que o som ainda não está com aquele som do microfone, né? Porque embora eu já estou com o microfone, esses dias tem chovido bastante. Eu sei que no último vlog estava com um sol muito gostoso. Se você ainda não viu, dá uma olhada depois deste vídeo. Mas tem ficado muito tempo muito, muito chuvoso. Por isso tem sido muito difícil de gravar vlog, porque não tá dando pra sair de casa. Então, como o tempo tá meio estranho, eu tô com medo de andar com o microfone aqui, né? Porque vai estar perto de mim, atrair algum raio, alguma coisa. Então, relevem se o som não ficar assim tão bom quanto deveria de ficar. Dito isso, seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais um vídeo. Espero que você esteja gostando deste canal. Se você já acompanha, se você for novo, se você for nova, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Não esquece de se inscrever e ativar o sininho para ver todos os vídeos que eu vou postar. Logo, logo vou viajar, então acompanha que você vai gostar bastante. Bom, agora eu e a minha mãe a gente veio aqui num aniversário de um colega nosso, um brasileiro. A família dele ainda tá montando lá, a mulher dele, né? Todo mundo tá montando lá ainda a decoração. Depois que ficar pronta, eu já volto aqui e mostro pra você. Aqui é muito legal porque o pessoal é tudo simples, sabe? Ninguém fica tendo aquelas festonas. O pessoal, eles aproveitam bem o momento. Então. Aqui costume, por exemplo, em Portugal, nos aniversários, é fazer um jantar. Se você não viu o meu aniversário deste ano, eu vou deixar aqui em cima. Que a gente fez um jantar e tudo. E aqui é costume assim, o pessoal faz um jantar, ou chama só o pessoal mais próximo, faz um bolinho, um salgado, uma bebida, alguma coisa. Nada de grandes festas de alugar espaço e gastar muito dinheiro. O pessoal preza mais pelo momento e menos por gastar muito dinheiro. Então, une o útil e o agradável. Pessoas mais próximas e um ambiente bom. Pra ter boas memórias e é isso que importa, né? Sempre. Não interessa se a pessoa tem muito dinheiro ou não. O importante é com o que ela tem, ela fazer. E mesmo quem tem muito dinheiro, preza por fazer uma coisa simples, mas juntar quem realmente gosta delas. E eu acho que é isso que a gente tem que sempre fazer na vida. Se unir de pessoas que gostam realmente da gente, menos número e mais sentimento.
Esse foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. A gente acabou de sair do aniversário do pessoal brasileiro, o rapaz, né, é brasileiro. Depois a gente acabou cantando parabéns para uma outra brasileira também, fez aniversário esses dias. Como você pode ver, pessoal tudo animado, tudo divertido. E é isso, então, vejo você no próximo vídeo e tchau, tchau!